Eu sou o Edson da Omotec. Eu vim mostrar uma dica para vocês aqui, para quem tem carro que usa tulipa e triseta. O que acontece? Às vezes chega um cliente na oficina reclamando de vibração no carro e trepidação, essas coisas. O cliente acha que é problema de balanceamento, de pneu e outras coisas. E na verdade, o problema pode estar relacionado na tulipa e na triseta. O que acontece? A triseta, essa peça aqui, ela sofre um desgaste nessas hastes aqui, ó. Certo? E a tulipa é o copo, é o compartimento que a triseta corre dentro. Ela funciona nesse esquema aqui, ó. O que acontece? Com o carro tracionando, ela vai trabalhando nesse movimento, fazendo esse movimento para dentro e para fora, nessas pistas aqui. E ocasiona um buraco nessa pista, que com o carro trabalhando, ela chacoalha por conta dessa folga, que dá esse desgaste aqui e dá vibração quando atinge uma certa velocidade, 30, 60 por hora, aí o carro treme, você tira o pé, o carro para de tremer. É por conta disso daqui. O que acontece? A gente faz um serviço nessas duas peças, a gente usa uma solda, que é uma solda especial, uma solda TIG, a gente preenche esse buraco que forma nessas pistas e aqui nessas hastes das triseta. A gente faz a retífica, a pista volta a ficar lisa novamente. Aqui também faz o mesmo serviço. E aqui, ela depois de pronta. Aqui vocês conseguem, não sei se vocês conseguem acompanhar, o pontinho de solda que é feito. Aqui ela já totalmente acabada, já pronta para usar. Na triseta, foi feito o mesmo serviço também. Na haste, e você pode acompanhar que ela não tem mais essa folga aqui. Você vai montar no carro, ela vai fazer esse movimento, ela não vai cair mais dentro desse buraco que causa dentro da tulipa, certo? Lógico que você tem que usar também, para o serviço ficar mais garantido, ter mais qualidade, usar uma coifa boa, certo? De boa qualidade. Essa coifa é a coifa que a gente usa da BFX, é uma coifa de ótima qualidade, primeira linha, que é essas coifas aqui. E se você e tem umas coifas no mercado aí no material mais inferior. O que acontece? A gente usou um carro de teste do canal 100% Motor, que emprestou pra gente aí para fazer uns testes. Colocamos as duas coifas no carro e rodou e pôs para rodar 3 meses no carro. Após 3 meses, a gente tirou de novo essa coifa e acompanhou que aconteceu isso. São o mesmo modelo de coifa, porém, essa sofreu um desgaste bem mais prematuro do que essa. Então, nesses 3 meses rodando no carro, essa coifa ela inchou, certo? E ela saiu do alojamento da tulipa. E entrou água, terra, areia, e danificou a peça. Como vocês podem ver na imagem aí, essa daqui não sofreu quase nenhum desgaste. Essa daqui não teve jeito. O que a gente fez? Substituiu essa e colocamos um kit da BFX, que com certeza não vai ter mais nenhum tipo de problema. E usando também uma graxa de boa qualidade, lógico, da Autoplast, que é a graxa com bisulfeto de molibdênio, e com o teflon também, que ocasiona o quê? No caso da coifa vier a rasgar, ela aumenta a durabilidade da peça ainda, porque ela expele a areia, a água, que possa entrar na tulipa quando ela rasga. E proporciona uma durabilidade bem maior, usando esse produto com esse produto. Eu garanto que sua peça, seu carro vai rodar aí por um bom tempo, sem problema. E vai resolver o problema da vibração.